Esta é a savana, a casa de todos os tipos de dinos. É um lugar maravilhoso, bonito e seguro, mas existem perigos. Olha, são o Croar e o Toter, dois velociraptors muito malandros. Eles roubaram um ovo de filhote. Ai, que desastre! Diga oi para os nossos amigos, Rocky, Tiny, Bill e Mazu. Rocky joga bola. Mazu, atrás de você! Croar tropeça tão feio que fica vendo estrelas. Mas Toter não desiste de recuperar seu prêmio roubado. Os raptors pegam o ovo e saem correndo. Apesar da determinação da turma, parece que o ovo está perdido para sempre. Até que a Mazu faz uma observação. Vejam só, o que é isso? Olhem para o chão. Os raptors deixaram pegadas. E é assim que vamos achá-los. Nossos amigos encontram os raptors, que ainda estão com o ovo. A terra começa a tremer e uma grande sombra paira sobre os raptors. O gigantossauro chegou. Os raptors fogem em pânico. O ovo é lançado bem lá no alto. Pega, Rocky! Pega! O ovo está são e salvo. Giganto se retira pisando forte. Mas de onde veio esse ovo? Quem vai nos mostrar o caminho? O que é aquilo lá no céu? É a nossa amiga Hagen. Rocky dá o ovo para ela. Podemos contar com você? Os amigos agradecem. Enquanto Hagen se prepara para voar, o ovo logo retornará ao seu ninho, para o orgulho dos dinos. Algo está caindo do céu. É um meteorito do espaço. Ele bloqueia o vulcão. E a savana começa a tremer. Mais pedras caem do céu. Uma bloqueia a caverna dos dinos. Hagen tenta se esquivar delas. Tenha cuidado com o ovo. Hagen voa para lá e para cá, para escapar viva da tempestade de pedras. O ovo cai de seu bico. Coitado do pequeno filhote de dino. Os dinos voltam depressa para a caverna, para ver o vulcão pelo telescópio. Uma pedra gigante bloqueia o caminho. Agora resta pouca esperança para seus planos.
Mas Mazu se lembra de algo. Sua fiel luneta. Agora a turma só precisa escalar até o topo do monte. Já no alto do monte, Mazu entende o que está acontecendo. A pedra segura a pressão do vulcão, causando terremotos na savana toda. Ufa, é só a nossa amiga Yati, uma gentil branquiossaura. Vocês precisam que salvar os ovos, a sábia dinossaura implora. A savana foi chacoalhada. Os ovos caíram dos ninhos. Os raptors estão caçando. Então não temos tempo a perder. Get it!
Thank you.
Algo terrível acontece. A Terra volta a tremer. Os ovos estão a salvo nos ninhos. Giganto sente alguma coisa e começa a correr agoniado. Olha que nozes deliciosas. Elas se espalharam por toda a parte. Podemos juntá-las para o giganto, para ver um sorriso no rosto dele.
Hey!